Olá amigos, Lucas da Consertolândia. Galera, aqui a gente está com um compressor que a gente abriu ele, ok? E eu tô recebendo algumas perguntas que estão comercializando óleos nas casas de refrigeração. Não vou citar nomes aqui, ok? Para compressores R600. Isso aqui é um compressor Embraco R600 para 110 volts de 1/6, tá? Então assim, ó, o que o fabricante recomenda para esses compressores, quanto da Embraco, da Tecance e outros que tiverem por aí, é que esse óleo ele seja ISO de 5 a 10. Se dizer assim, é uma viscosidade muito baixa, é um óleo bem ralinho. O porquê que precisa ser esse óleo? Esses compressores, aqui ó, eu tenho o meu eixo girando e o meu pistãozinho ali que vai fazer a compressão do gás. Esses compressores, eles foram fabricados internamente, suas partes mecânicas, não estou falando de partes elétricas aqui desse modelo de compressor. Se dizer assim, as partes mecânicas elas são muito justas, muito próximas uma da outra. Então precisa ter uma lubrificação numa viscosidade mais baixa. O óleo ele precisa ser mais ralinho para fazer essa lubrificação. E os óleos que estão vendendo por aí, falando que serve para gás R600, na verdade eles estão vendendo falando que, se bem dizer assim, serve para tudo. R22, R134, R600, enfim. Eles são ISO 62, eu vi uns aí com ISO 32. Então, galera, é meio complicado essa situação, porque o fabricante determina uma coisa e os lojistas estão vendendo outra coisa, certo? Então, assim, o que vai acontecer se você colocar um óleo de viscosidade alta aqui, por exemplo, um ISO 32? Eu não vou conseguir ter a lubrificação das minhas partes mecânicas, não vou conseguir, e automaticamente eu vou ter uma trava, principalmente desse eixozinho aqui, ó, e também eu vou ter um superaquecimento no meu motor, ele vai esquentar demais, ele vai ficar muito quente, porque eu não vou ter lubrificação de óleo nas partes móveis mecânicas do meu compressor, tá? Então aqui, ó, a gente cortou esse compressor, lá no fundo dele tem um pouco de óleo, ok? É bem pouquinho que pega, viu? Esses compressores. Tem um pescadorzinho de óleo. Então, tomem cuidado. A gente já tentou ir atrás de óleos compatíveis para compressores R600. É um óleo, se dizer assim, que ele absorve umidade com mais velocidade do que os outros, porque ele é bem fino. Então, na maioria das vezes, fica difícil você conseguir remover a umidade que fica presa no óleo. O certo seria trocar esse óleo. Então, assim, a gente já tentou fazer isso, a gente já tentou correr atrás, porém, eles só vendem em grande quantidade, em tonéis muito grandes, maiores que esse aqui, ó. Tá? Então, assim, e muito caro. Vários fabricantes determinam que esses compressores para R600, eles trabalham com óleo mineral, uns falam que álcool benzeno e outros sintético, enfim. Por ser um fluido natural, ele tem compatibilidade, se bem dizer, com quase todos os tipos de óleo, contanto que seja de viscosidade baixa, tá? É a viscosidade do óleo que vai fazer a lubrificação das partes mecânicas. Esse compressor aqui é um compressor que está variado, tá? Ele deu aí esse eixinho aqui, ele travou, que normalmente é o que acontece nesses compressores R600, principalmente no verão aí, onde eles aquecem demais e acaba dando esses travamentos, e na maioria das vezes é por causa desse eixo que vai aqui dentro aqui, ó. Tá? Então, o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou ligar ele, agora eu consegui destravar ele, e eu vou verificar se ele vai conseguir ligar. Bom, galera, aqui a gente ligou o nosso compressor e ele funcionou. Ele tá espirrando óleo. E esse óleo, ele vem através de um pescador. Eu vou desligar ele aqui, porque ele tá espirrando demais, tá?
Então eu vou tapar ele, e ele também, a partir do momento que tira essa tampa, ele fica bem barulhento mesmo, tá? Bom, galera, aqui ó, eu esgotei o óleo dele. Vocês não vão conseguir ver, mas é um óleo muito ralinho, ralinho mesmo. E esse daqui ó, é um óleo ISO 32 sintético. Ele é um óleo mais pesadão, certo? E o porquê que o fabricante ele adaptou esse sistema de compressores? Automaticamente, quando eu tenho partes mecânicas mais justas e próximas uma das outras, eu tenho um ruído menor, eu tenho compressores mais silenciosos, eu tenho compressores mais eficientes. Porém, a gente sabe que esse aqui é um compressor que é frágil, né? Então, se dizer assim. Porém, a ideia do fabricante ela é sempre bem-vinda. Mas, o que vocês precisam entender? Vai da cabeça de cada um, ok? Aqui a gente só está explicando o porquê que o óleo tem que ter compatibilidade com o motor, ok? Os compressores da linha FF, FU, FI, EGAS 80, eles são compressores PH 134, eles são compressores mais barulhentos, a gente sabe disso. Eu sei que muitos já devem ter passado por aí, na substituição desse compressor por um R134, às vezes o cliente percebe um ruído mais elevado do compressor 134, porque ele tem as partes móveis mais afastadas, tá? Então, ele precisa de um óleo mais grosso para poder estar fazendo a lubrificação das partes internas, tá? Então, tecnicamente seria desta forma e mecanicamente também falando, que a mecânica ela é assim, né? Não só de um compressor, como em todos os sentidos, beleza? Então, galera, tirando dúvidas aí, porque eu tô recebendo bastante pergunta de óleos que estão sendo comercializados por aí para R600. Então, assim, vai da cabeça de cada um, só tomem cuidado, beleza? Forte abraço, Lucas da Concertolândia.